Shalom! Você está no podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Aqui é o Davidson Bignon. Eu sou mestre em Ciências da Religião, professor de Exegese Bíblica no seminário, pastor congregacional e também publisher editorial. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade na internet. Hoje nós iremos fazer mais uma vez um estudo com o nosso querido pastor Davidson, né? O reverendo Davidson, ele está aqui para nos ajudar a compreender um pouco mais a respeito dos desafios, né? Os desafios da vida. Sem delongas, nós vamos orar e logo depois da oração eu vou convidar o pastor Davidson, que ele vai estar aqui, ele vai falar dos livros, né? Que já, um já está no forno, melhor, já está assando. É questão de dias para poder sair do forno. Outros que ele já lançou. Mas para, calma, calma. Vamos primeiramente, vamos orar, né? Vamos agradecer a Deus por essa quarta-feira, vamos pedir a ele para nos conduzir e depois, sim, a gente chama o pastor Davis, aí ele vai poder falar dos livros e de outras coisas mais. Epa, deixei aqui, dei mole, estou com o telefone em mãos. Ele tem que colocar no silencioso, né? Oremos então. Pai, obrigado por essa manhã, obrigado por este dia, obrigado, Senhor, pelo dom da vida, obrigado porque podemos despertar, olhar ao lado e ver o nosso cônjuge, aqueles que têm filho, a grata alegria de ir até o quarto dos filhos e poder beijá-los, abraçá-los, isso tudo, Senhor, é dádiva da tua parte. Obrigado também pela salvação que temos em ti. Senhor, pedimos que nos conduza nesse momento em que estaremos ouvindo mais uma porção da tua palavra, onde vamos falar a respeito de alguns assuntos de suma importância. Conduza o teu servo, o reverendo Davidson, nas explicações, nas orientações. Estejam com aqueles que estarão se conectando a nós nessa manhã também. É a minha oração. Em nome de Cristo Jesus. Amém. Bom, deixa eu chamar então o pastor Davidson. Peraí, deixa eu colocar. Bom dia, pastor Davidson, tudo jóia? Bom dia, pastor Anderson, tudo bem com vocês? Tudo bem, graças a Deus. E aí, como é que você está? Graças a Deus, estamos bem, né? Lidando com algumas situações, mas Deus abençoa, Deus cuida de cada um de nós. Jóia, jóia, bom saber que você está melhor. Agora, deixa eu te fazer uma pergunta. Um passarinho me contou que tem um livro aí que está no forno e que está prestes a sair do forno. É isso mesmo, pastor Davis? Ah, sim. Eu vou estar mostrando aqui na tela daqui a pouco. Mas temos já o nosso livro do Salmo 91, tão esperado, né? Prometido já há alguns meses. Ele já está no forno, já está na gráfica. E é uma questão de alguns dias mesmo, né? Talvez até o final de setembro, no máximo, ele já vai estar aqui em mãos para eu poder mostrar para vocês. E então, quem desejar, poder adquirir, né? Já tenho assim, uma expectativa muito grande, porque ele está um livro muito bom, está grosso, tem 348 páginas, é um livro bastante robusto mesmo, né? Vai ser uma bênção para quem quiser adquirir. Joia, joia, joia. Muito bom saber disso. Mas deixa eu sair de cena e aí você fique à vontade para conduzir o nosso estudo de hoje, desafios, né? Que nós vamos estar conversando aí. Pastor Davidson, fique à vontade. Que Deus te abençoe. Estamos aqui em tela, né? E vocês podem ver aqui, ó, a capa do livro do Salmo 91, né? O tema, né, o título do livro é Proteção
divina no curso da vida. Conheça as revelações originais do Salmo 91. E você tem aqui, ó, direto da língua original hebraica. Esse livro aqui, ó, é uma degustação. Você pode pedir o PDF, o pastor Aderson já tem, é só solicitar a ele. Ou pode solicitar também a mim, no WhatsApp 021, aqui no Rio de Janeiro, 998-58-5402. 998-58-5402. Você tem aqui, né, o meu nome como autor, o THM aqui é um título, é Theology Master, né, que é porque eu já sou mestre em teologia. E aqui, ó, Proteção Divina no Curso da Vida, no Salmo 91. E tem aqui, ó, esse livro aqui tem a apresentação do pastor Jeremias Couto, conhecidíssimo, pastor e jornalista, é um pastor assembleano, professor também do nosso seminário congregacional de Niterói. E o prefácio foi escrito pelo reverendo Rafael de Souza Ribeiro, mestre em ciências da religião, professor de hebraico. Ele foi o meu professor de hebraico. Ele me deu a honra de prefaciar e de revisar toda a parte do hebraico, né, do meu livro. Então, você vê aqui, ó, 346 páginas, né? E ficou uma bênção, acredito eu, né? Vocês vão gostar. Então, vocês podem solicitar aqui, ó, pelo meu WhatsApp, ou então solicitar o pastor Aderson, e ele pode mandar para você a degustação em PDF gratuita do livro. Percebe aqui que é um livro bem ilustrado, não é? Tem aqui bastante informação também na língua original hebraica, como você pode ver aqui. Não é? E é, de fato, um livro abençoador, ok? Então, vai ser uma alegria quando recebermos aqui o livro Proteção Divina no Curso da Vida. Conheça as revelações originais do Salmo 91, ok? Muito bem. Vamos falar, então, vamos continuar aqui no capítulo 2 desse livro aqui, ó. Você consegue ver a sua tela? Esse livro aqui, Vitória nos Desafios da Vida. Então, estamos tratando aqui, de modo resumido, né? Claro, mas capítulo por capítulo, e nós já estamos aqui no capítulo 2. Né? Esse título aqui tem como subtítulo o que a Bíblia realmente diz sobre a sua vitória. Então, você desejar também esse livro aqui, pode fazer contato e eu vou te enviar informações sobre como você adquirir, seja livro impresso, seja livro digital, tá? Então você pode fazer essa compra, né, e abençoar a sua vida. Mas vamos lá, capítulo 2, o Divino Pastor e os Desafios da Vida. E aqui é interessante porque nesse capítulo 2 eu trabalho totalmente o Salmo 23, né? Não de um modo abrangente e profundo, como eu fiz nesse livro aqui, né? Que nós já temos aqui várias lives também, que é Revelações Originais do Salmo 23. Eu trabalho aqui, né, como você já sabe, no Salmo 23, versículo por versículo, palavra por palavra. Então, você já tem isso aqui. Né? E nós já tivemos aqui uma série de lives também, de aulas sobre esse livro, comentando no original em hebraico, o Salmo 23. Mas ainda assim faremos uma abordagem um pouco mais tranquila, um pouco mais simples, mas retomaremos alguns conceitos aqui do Salmo 23, tá bom? Então, capítulo 2, o Divino Pastor e os Desafios da Vida. Já que estamos falando em vitória nos desafios da vida, então vamos ver aqui como o Divino Pastor nos auxilia, nos abençoa com essas vitórias, tá bom? Bom, temos aqui o resumo do capítulo inteiro, né? A vida é cheia de provações, mas Deus cuida do seu povo como um bom pastor. Os desafios servem para revelar em quem confiamos, em nós mesmos ou em Deus. Então, parece que é simples essas frases aqui, não é?
Mas a gente percebe aqui que elas têm profundidade no seu entendimento espiritual, né? Então, primeiro é uma constatação, é a constatação do problema, né, que todo ser humano tem. Ou seja, a vida é cheia de provações. Você tem provações na vida em várias áreas. Tem provações na área emocional, na área física, na saúde física, tem na área profissional, a área familiar, área espiritual até, não é? Então, tem vários aspectos da vida que lidamos com provações. Provações em maior intensidade ou menor intensidade, provações que provocam dor, dor na alma, dor física, também provações que provocam angústia, sofrimento de ansiedade e perca de sono, e até provações quando espirituais, dependendo do nível de provação espiritual, até mesmo é questão da pessoa nem conseguir dormir e a pessoa ficar apavorada o tempo todo com vultos, com situações que escapam muito do controle da pessoa. Então, nós temos aqui essa constatação: a vida é cheia de provações. Isso aqui acho que ninguém vai discordar, não é? Todos concordamos. Mas, apesar disso, nós temos o mais aqui, né? Nós temos aqui uma frase que vai contra essa afirmação que já falamos das provações em geral da vida. Por quê? Porque, apesar das provações, Deus cuida do seu povo. E aqui temos uma informação importante. Para que Deus cuide de alguém, de fato, a pessoa e cuide, é preciso que esse alguém faça parte do seu povo. Esteja em aliança com Deus. Porque às vezes a gente acha, porque faz uma oração ou uma reza, né? Uma reza decorada lá e faz de modo mecânico, faz uma prece mecânica, vai lá uma vez na vida e outra na morte, para a igreja. E na hora da angústia, fala: ai meu Deus, ai meu Deus. A gente acha que já tem um relacionamento com Deus. E não é bem assim, não é? Ter um relacionamento com Deus é estar dia a dia com Ele, conviver com Deus de verdade, perceber o modo de Deus trabalhar, de Deus agir, dele se revelar a mim, e eu também me colocar no altar dele. É ter um relacionamento, como eu tenho com qualquer outra pessoa, com qualquer outro ser humano, né? Qualquer ser humano. Então, a vida, ela é cheia de provações, sim, mas Deus cuida do seu povo, de quem está em relacionamento diário com ele, de quem tem prazer em estar em relacionamento com ele, tá bom? Como um bom pastor, não é? Porque é aqui a metáfora, como nós já conhecemos, é a metáfora do bom pastor, de Deus que cuida de nós, como um bom pastor cuida das suas ovelhas. Os desafios servem para revelar em quem de fato confiamos: em nós mesmos, em nosso braço fraco, ou em Deus, nos braços fortes do nosso pastor, do nosso Pai, do Senhor da nossa vida, tá? Então, é uma frase resumo do capítulo inteiro e ela é bem sugestiva, ela é bem profunda na sua, no seu significado, na sua significação, tá bom? Bom, cada aspecto aqui são partes do Salmo 23 que nós vamos trabalhar, né? Então, vamos fazer da seguinte maneira: eu vou abrir aqui o texto bíblico do Salmo 23, a gente vai resgatar aqui algumas informações sobre o Salmo 23 em si, na língua hebraica, de modo bem resumido, bem simples, e depois poderemos ver também alguns versículos complementares, tá bom? Então, para que você se lembre, vamos retomar aqui o Salmo 23, né? O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos,
guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera a minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Né? Então é um texto conhecido, cujo título aqui é A Felicidade, Termos o Senhor como Nosso Pastor. Né? Então, olha que interessante, né? A gente já começa a perceber, como eu tenho falado, né, desde o início, quando tratamos ali do Salmo 23, a gente já percebeu aqui, primeiro que o Senhor está em letra maiúscula, né? A gente chama em português de versal, versalete. É tudo em maiúsculo, tá vendo? Em versalete. Então, o Senhor, quando aparece aqui, versalete, ele é o nome de Deus, tá bom? Ele é propriamente o nome de Deus, como você vai ver aqui, ó. Aqui, ó, Yahvé, ou Yahweh, né? Aqui, ó, Yahweh. É o tetragrama sagrado, o nome de Deus, ok? Então, olha só, né, como é que o texto diz, né? O Senhor, o nome de Deus, que revela aqui a dimensão do pacto que Deus fez com Israel como nação. Então, o Senhor aqui, por ser o nome próprio de Deus, o nome que ele revelou a Israel e depois para a humanidade inteira, a partir de Israel, que é o tetragrama sagrado, né? Yud, He, Vav, He. Então, você percebe aqui que aqui se refere ao Deus revelado em comunidade. É uma revelação comunitária de quem é o próprio Deus. Tá? E depois ele diz aqui, ó, o Senhor, nessa dimensão comunitária, ele é o meu pastor, ele me pastoreia. A gente já viu aqui que no original hebraico, naquela série do Salmo 23, né, lá atrás, a gente viu que, literalmente, em hebraico, o pastor é o meu, o Senhor é o meu pastoreador. É aquele que faz o ato de me pastorear. E aqui, ó, meu pastor, ele está no possessivo de primeira pessoa. Ou seja, além de ser um Deus revelado nacionalmente, pelo nome nacional que Deus revelou para Israel, então aqui retoma o pacto que Deus fez com o povo escolhido, ele é o meu pastor também, meu pastor pessoal. Então, há essa dimensão da revelação divina, tanto aqui, ó, no âmbito nacional, ou seja, no âmbito comunitário, e também aqui no âmbito pessoal, tá? Deus se revela como meu pastor pessoal. E aqui é interessante que traz aqui a ideia de posse. Então, tanto o Senhor pertence a mim como meu pastor, quanto muito mais eu, nessa metáfora aqui do pastor ovelha, eu pertenço ao Senhor por ser a ovelha dele. Então, essa relação, esse sentimento, né, de pertencimento, ele dá o tom da, propriamente desse relacionamento que eu tenho que ter com Deus para que eu receba as bênçãos e os frutos desse relacionamento que eu já tenho com Deus. Então, é muito interessante a gente perceber aqui a dimensão comunitária e a dimensão pessoal da revelação de Deus como nosso pastor. E depois que isso aqui acontece, eu percebo que já que ele é meu pastor, ele que me pastoreia, não é qualquer um falso pastor que me pastoreia, mas é o Senhor nacional para Israel e o Senhor pessoal,
pastor pessoal, né? Por causa disso, nada me faltará. Nada do que é importante para a minha vida, do que é necessário para eu ter uma vida tranquila, uma vida em paz, uma vida em tranquilidade, né? Como ovelha do Senhor, nada vai me faltar. Não vai faltar comida, não vai faltar água, não vai faltar descanso, não vai faltar nada do que é realmente importante para que eu seja como uma ovelha, né? Nessa metáfora aqui, uma ovelha feliz, uma ovelha que se sente cuidada e pastoreada de verdade pelo pastor espiritual, pelo Deus que é o nosso pastor, pelo Senhor, tá bom? Então veja, apenas retomando aqui, né, que esse primeiro versículo já nos dá revelações importantíssimas, né? Mas vamos voltar aqui para o nosso programa. E a gente já começa a ver de cara aqui, né? Essa primeira afirmação aqui, ó. A vida é cheia de provações, né? Como a gente está vendo aqui. Mas Deus cuida do seu povo como um bom pastor. Então, veja, né? A palavra-chave, provações. E apesar dessas provações, Deus cuida, ele pastoreia quem? O seu povo. Que está em completo relacionamento com ele, em completa relação com ele, relação íntima e completa, tá bom? Tem que haver essa relação. Você não pode querer as bênçãos de quem é cuidado por Deus se você não quer ser cuidado por ele. Então, você precisa buscar a Deus e ele vai cuidar de você como o pastor cuida da ovelha que pertence a ele, tá bom? A ovelha que ele conhece, que pertence ao rebanho dele. Muito bem. Voltando aqui para o versículo, temos algumas passagens paralelas que são interessantes da gente olhar aqui, tá? Ainda nesse primeiro versículo. Então, ó, Jeremias 23, 4. Não sei se você consegue ver na sua tela aí, porque o quadrinho aqui está pequeno, mas eu, pelo menos, consigo ler para você, né? Jeremias 23, versículo 4. E levantarei sobre elas, as ovelhas de Israel, pastores que as apacentem. E nunca mais temerão, e nem se assombrarão, nenhuma delas faltará, diz o Senhor. Né? Aqui, pastores, é uma metáfora também, Jeremias, que se refere a líderes. Seja líderes como reis, líderes políticos, nacionais, seja também líderes religiosos, como profetas, sacerdotes, liderança de um modo geral para que o povo não erre, né? Então, aqui nós temos essa referência de que o próprio Deus providenciaria líderes humanos para cuidar e liderar de verdade o seu povo, né? Então, quando esses líderes aparecerem providenciados por Deus, o povo de Israel não temeria, não se assombraria com nada, porque ele estaria sendo cuidado, liderado por paz. Outro texto também que nós conhecemos bem está em João 10, versículo 11. Eu sou o bom pastor dá a sua vida pelas suas ovelhas, né? Então, é um texto também bastante conhecido, bastante usado também por nós, né? Porque ele é, na verdade, a personificação de quem Deus é como pastor nosso. Onde Jesus é a própria encarnação desse pastor que é bom, desse pastor que cuida, que abençoa, que pastoreia, que se preocupa com o seu rebanho, né? Então, ele é a aplicação em Cristo do que o Salmo 23, versículo 1 diz, levando, né, para a nossa compreensão de quem é Deus, né? Tem vários outros versículos aqui, por amor ao tempo, não vamos ver todos eles, né? Mas só esses dois versículos paralelos aqui, que são os mais importantes, eles já nos dão uma noção muito, muito tranquila de como é Deus
agindo como o nosso pastor. Né? Então, novamente, aqui a vida é cheia de provações, mas Deus cuida do seu povo como o bom pastor, como a gente está vendo aqui. Né? O próximo tópico aqui, ó, desafios servem para revelar em quem confiamos, em nós mesmos ou em Deus. Isso é muito simples de perceber. Cada desafio, cada problema que enfrentamos, se a gente encara de modo correto, a gente vai encarar como desafio. E não como algo que é feito para a gente se achar um derrotado. Percebe, então? Então, é muito claro para nós entendermos que cada problema que você enfrenta, em seja qual área for, né? Primeiro, se você enfrenta, é porque Deus sabe que você tem condições de vencer, tá? Deus tem tudo no seu absoluto controle e o Senhor, como bom pastor que é, não deixa que a gente enfrente desafios maiores do que as nossas forças ou a nossa capacidade. E é muito comum também acontecer de Deus usar os desafios de modo didático. Ou seja, ele te dá um desafio menor para começar, você vai se habituando a ele e depois você vai tendo desafios maiores, vai crescendo em desafio ao mesmo tempo que você cresce em maturidade espiritual. Agora, também às vezes acontece de você muito cedo já enfrentar um problema muito grande. O nível, né, do desafio já está lá no alto. Pode acontecer também. Mas entenda, se você enfrenta desafio, seja em qual nível for, seja numa relação de progressão do desafio, ou seja, no desafio já começando no modo hard, né? Se o jogo já está no modo hard, então você precisa entender que Deus sabe que você pode enfrentar o desafio. E, na maioria das vezes, você não precisa enfrentar um desafio pequeno ou grande sozinho. Não precisa enfrentar sozinho. Tanto você tem Deus no controle de tudo e direcionando tudo, quanto também você pode usar recursos de outros seres humanos. Seja um profissional médico, seja um amigo, seja um familiar, um confidente, alguém que você confia, né? Você, portanto, quando confia, você abre o coração para essa pessoa. E aqui vem também uma dica prática muito importante: não abra o seu coração para qualquer um. Você precisa saber para quem você vai abrir o seu coração. Primeiro, você tem que ver se é alguém que tem condições, de fato, em te ajudar. Se você quer só desabafar e você não tem assim, certeza se algum ser humano vai te ouvir, vai respeitar a sua dor, só para desabafar, então fala com Deus em oração. Só você e ele, entendeu? É um desabafo que é seguro para você. Porque nem todo amigo, de fato, é amigo, né? Alguns amigos se revelam amigos da onça. Mas você, em geral, também pode ter um amigo mais chegado, que você perceba que ele é inteligente, que ele já tem enfrentado alguma situação parecida na vida, que ele é experimentado na vida, né? Nos desafios da vida. Então, você pode procurar ajuda com um pastor, um oficial de igreja, um amigo pessoal, íntimo, que você confia, que você já sabe que não vai te trair, né? Então, escolha bem qual o ser humano que você vai desabafar, né? Que você vai abrir o coração, tá? É uma dica importante, prática para a sua vida pessoal. Podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom, aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja
sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Shalom! Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo, e uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Então, os desafios têm uma serventia, eles têm um propósito. Revelam em quem nós de verdade confiamos. Eu confio apenas em meu próprio braço, nas minhas soluções. Eu sou teimoso ao ponto de achar que só o meu jeito é que funciona. Eu não estou disposto a ouvir opinião de outros que já são mais experimentados do que eu em certas áreas. Então, aqui fica para a nossa reflexão, não é? Será que eu confio só em mim mesmo? Ou será que eu também coloco a minha confiança em Deus, que é o meu pastor, que é aquele que se preocupa comigo, que atua para me abençoar, não é? Que cuida de mim. Então, os desafios, por maiores ou menores que sejam, ele é o seu desafio. A dor que você enfrenta é a sua dor. Nem sempre outro ser humano vai entender a dor que você enfrenta, acha que pode achar que ela é fraca, ele é que é fraco, ou essa pessoa é fraca, a dor é pequena, eu já enfrentei, ela é fraquinha. Entenda, a dor que você enfrenta é a sua dor. Por mais que o outro ache que é tranquilo de levar porque não está na sua pele, né? Você que enfrenta a dor física, emocional, espiritual, intelectual, enfim, né? Financeira, qual seja a área da sua dor e qual seja o nível da sua dor, ela é sua. É só você que sabe como, de fato, lidar com ela, como enfrentar essa dor, tá? Então, não se desanime quando alguém não consegue entender o seu sofrimento. Mas busque amigos que entendam, ou se não achar ninguém, nenhum ser humano amigo que entenda, você pode falar diretamente com Deus através do Senhor Jesus Cristo. Tá bom? Isso é importante. Lembre-se sempre disso. Muito bem. Então, você precisa, então, usar o seu sofrimento, o seu desafio, para saber. E ali você tem a prova, você de fato confia em Deus ou é só no seu braço, né?
Então, o convite fica aqui para você, de fato, aprender a confiar em Deus, passo a passo, tá bom? Bom, o Senhor é o meu pastor, que provê tudo o que precisamos. Aqui a palavra-chave é a provisão, como a gente já viu aqui também, né? Nada me faltará. Já que Deus é o meu pastoreador, nada me falta. Nada que eu preciso vai faltar. Quer dizer, claro que vai faltar, pode faltar, por exemplo, filé mignon, pode faltar o caviar. Eu, por exemplo, nunca provei caviar, não sei nem o gosto que tem, né? Pode faltar o carro do ano, o iPhone mais caro que tem, né, o mais novo. Vai faltar uma casa em Miami, né? Deus não se compromete em dar supérfluos para a gente. Às vezes, por graça, ele até dá uma coisa ou outra que é mais supérflua, né? Só para a gente ficar um pouco mais feliz. Mas se não tiver esse supérfluo conosco, se eu já tenho o suprimento para sobreviver, e aqui eu me refiro a pagar as contas básicas da casa, conta de luz, conta de água, o aluguel, se for o caso de ter um aluguel, ou a prestação da casa própria, você ter comida, né, na sua geladeira para você sobreviver, ter como pagar transporte para ir para os lugares que você precisa, transporte público o mais barato possível, né? Então, tudo isso Deus sim se compromete em prover àquele que tem um relacionamento com ele. E Deus vai usar essa provisão, vai trazer essa provisão por algum caminho. Pode ser por algum parente, por alguma igreja, pode ser ajuda de alguém, o conselho de alguém, algum provisionamento você vai receber. Nem que seja a oração feita pelos irmãos da igreja, né? Mas, de alguma forma, a provisão de Deus, seja qual for a sua crise, a sua área de luta, Deus vai prover de alguma forma, tá? Não faça como aquele cara, né? Da ilustração, né? Que às vezes a gente ouve nos sermões, né? O cara que estava à deriva numa enchente, já lá, em situação precária lá. Aliás, ele estava à deriva no mar, em alto mar, né? Não era enchente, é alto mar. Então, ele pediu a Deus: ah, Deus, manda a salvação, me salva aqui, né? Ele estava boiando apenas um pedaço de pau lá. Então, Deus enviou para ele alguém que passou de bote, era um bote pequeno, mas alguém que era de bote, e aí falou: sobe aqui, eu te levo embora para casa. Não, não, Deus é forte, Deus é grande e vai me salvar. E ele dispensou o bote. Depois passou lá, veio voando um helicóptero da polícia, jogando lá uma corda lá, falou: sobe aqui, eu te levo. Não, não, Deus é forte e vai me salvar. E ficou lá à deriva, achando que Deus ia mandar um anjo, ou o próprio Deus ia lá pessoalmente salvar. Então esse irmão morreu, foi para o céu, aí perguntou: Deus, mas eu esperei o Senhor me salvar, o Senhor não me salvou, aí como assim não te salvei, né? Mandei dois socorros para você. Mandei o bote pequeno e depois mandei o helicóptero. Você que rejeitou essa salvação que eu enviei. Então, claro que é uma situação exagerada, é até engraçada, mas não faça como esse cara, né, esse crente aí da ilustração. Seja qual for o caminho que Deus escolher para te abençoar, aceite. Seja humilde para abençoar a ajuda de alguém, né? Ele pode ser Deus enviando alguém para, de fato, te abençoar, tá? Então, o Senhor é o pastor que provê tudo o que precisamos. Não é tudo o que eu quero, não é tudo o que eu sonho ter em termos de coisa supérflua, né? Mas é tudo o que eu preciso para realmente ter uma vida tranquila e feliz aqui na Terra, tá bom? Deixa eu ver se tem algum versículo ali, ó.
que possa nos ajudar também. Esse aqui, ó, Salmo 34,9, eu acho que não é esse aqui, não. Não, não é esse, não. Enfim, o Salmo 37, né, versículo 5, ele nos ajuda nisso, né? Vamos abrir lá o Salmo 37. Deixa eu ver aqui que é mais fácil, né? Salmo 37, versículo 5. Deixa eu ver se é esse mesmo. É o 4, na verdade, né? Dá para ler até do 3, né? Do 3. Confia no Senhor e faz o bem, habitarás na terra e verdadeiramente serás alimentado. Olha aqui a provisão, né? Mas é para quem confia, para quem já está em aliança com Deus. Versículo 4, deleita-te também no Senhor e ele te concederá os desejos do teu coração. Versículo 5, entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará, né? Ele fará. A bênção para você. Então, olha aqui o versículo 4, que é o que nos interessa. Quando você se deleita no Senhor, aqui é deleitar, vamos abrir lá no original, né, em hebraico, deleitar-se aqui, ou agadat, né, também, como está na versão Almeida, revista atualizada, né, do Anag, que significa ser macio, ser delicado, ser mimoso. Ou seja, o agradar-se do Senhor é estar sendo mimado por Deus. É estar sendo cuidado no sentido de Deus pegar no colo, fazer carinho, de Deus, de vez em quando dar um chocolate, dar um mimozinho para agradar, né? É essa a ideia aqui, de eu me agradar no Senhor, eu me deleitar no Senhor. E quando eu faço isso, ele considerará os desejos do meu coração. Então, se o desejo do meu coração é sincero, é nesse campo aqui que Deus vai dar algo além do que eu necessito apenas de modo básico, né? Ele vai ter prazer de me dar lá o chocolatezinho para me ver feliz, de me dar um presente além do que o normal, né? Para que eu possa perceber que eu estou sendo bem cuidado por ele, né? Então, tudo isso aqui é bem interessante. Quando a gente se lembra, né, desses versículos aqui, tá bom? Deixa eu voltar aqui no Salmo 1 novamente, Salmo 3, aliás, né, para deixar aberto aqui o Salmo 3 e a gente continuar trabalhando nesse Salmo, né? Mas então, voltando aqui para o nosso esboço. Então, o Senhor é o pastor que provê tudo o que precisamos. Ele restaura a nossa alma e nos guia pelos caminhos da justiça. Que é o Salmo 23, né, versículo 3. Restaurar a alma. Eu trabalhei lá nas lives do Salmo 23, que você pode resgatar lá no meu canal do YouTube, ou então também pode procurar aqui no Facebook, no Facebook da Igreja de Aracruz. Mas lá em meu canal do YouTube você consegue fazer a busca, você consegue achar a playlist já organizada, completa, sobre todas as aulas do Salmo 23 lá no meu canal do YouTube, tá bom? Então, Deus restaura a nossa alma. E já vimos aqui que a palavra restaurar em hebraico traz essa ideia de revigorar, de trazer novamente à vida algo que estava morto. Essa é a ideia da restauração, que é diferente de você reformar alguma coisa. Por exemplo, quando eu reformo um sofá, eu tiro a parte que está quebrada, dou uma ajustada lá, e se for um caso de recapeamento, eu pego qualquer capa que eu achar legal e faço a reforma dele, né? Boto ali e pronto. O sofá vem como novo, mas ele não vem igual ao original, como ele era antes. Eu posso tomar liberdades de fazer modificações, porque afinal eu sou o dono do sofá e eu quero contratar alguém para tratar esse sofá e ele vai reformar para mim. Agora, é diferente quando, em vez de reformar,
Eu falo em restaurar. Eu pego esse mesmo sofá e levo não para alguém qualquer que eu conheço que faz trabalho com sofá, né? Eu levo para um restaurador. Então, o restaurador ele vai avaliar, vai ver o que de fato consegue aproveitar, e o que não conseguir aproveitar, ele vai procurar, por exemplo, o capeamento original. Ele vai procurar uma nova capa que seja exatamente igual ao original, para poder recapear, né, o meu sofá, e ele vai ficar exatamente como era antes, como se ele tivesse comprado ele agora, direto da fábrica. Isso é restauração, tá? E o texto hebraico fala que Deus restaura, ou seja, não é só revigorar no sentido de dar um novo ar, né? É mais do que isso. Ele, na verdade, ele vai dar um novo fôlego para a vida. Ele vai restaurar ao que era antes de haver a crise. Como estava o seu coração antes de enfrentar a crise de angústia que você enfrenta? Então, do jeito como estava antes, ele vai voltar ao passado e vai restaurar ao modo como era antes, modo correto, modo abençoado, entendeu? Essa é a ideia da restauração que o texto diz, né? Deus restaura a nossa alma. Alma aqui é vida, né? De modo geral, a palavra nefesh, nesse contexto aqui, não é alma espiritual, é vida. A vida do ser humano como um todo. Então, ele restaura a nossa vida, ou seja, ele transforma a nossa vida de modo que ela seja tão abençoada ou tão próspera, tão feliz quanto era antes de enfrentar qualquer problema. E, além disso, ele nos guia pelos caminhos da justiça, os caminhos que ele preparou antecipadamente, né? Esses são caminhos de justiça. A gente anda tão mal de justiça hoje no Brasil, né? A gente percebe, né, tanta injustiça acontecendo, tanta coisa errada. O que é errado passa a ser certo, o que é certo passa a ser criminalizado e ser classificado como errado. Então, tudo isso é abominável diante de Deus. Então, ele vai nos guiar por caminhos retos, caminhos aplanados, caminhos de justiça, como também já estudamos em nosso material do Salmo 23, né? Agora só, mesmo quando passamos pelo vale da sombra da morte, Deus está conosco. E aqui vem uma coisa interessante. Passar pelo vale da sombra da morte não é, nesse caso aqui, não é propriamente enfrentar a morte. Claro que mesmo quando chegar a hora da gente enfrentar a nossa própria morte, a gente vai estar também contando com a bênção de Deus, nos apaziguando, nos abençoando e nos conduzindo para o caminho correto, né? Para o nosso destino eterno após a morte. Não é claro que a gente entende, mas aqui no contexto do Salmo 23, é quando a gente passa pelo vale que nos atemoriza, o vale escuro e perigoso, que nos atemoriza e ele traz a gente essa angústia da morte. É essa a ideia aqui, entendeu? Então, ainda que o vale seja escuro, ainda que o vale coloque medo no meu coração, como aqui é a metáfora da ovelha ainda, né? Então, você entende, é Deus me cuidando, me guiando, e se ele me guia por esse vale escuro e até perigoso, é porque não há outro caminho que ele possa me guiar que não seja esse. Então, a minha confiança em Deus me leva a entender que se eu preciso enfrentar o vale que me dá medo, eu preciso me apegar a Deus, que ele é meu pastor, e eu sei que ele está me levando por esse caminho, porque é o único caminho possível. Ele já estudou todos os caminhos e sabe que aquele caminho é possível, me amedronta, mas ele é possível e ele é o melhor de todos, tá? De todos os caminhos possíveis, aquele é o melhor, ele é o mais fácil,
apesar de atemorizar o meu coração de ovelha, né? Por ser um caminho escuro, por ser um caminho que eu percebo ali um andar, né, mais dificultoso, muitas pedras, muitos barrancos, enfim. O fato é, eu estou com Deus, não preciso ter medo, porque Ele está me guiando. Não é qualquer um que está me guiando. É o meu pastor que eu conheço intimamente, porque eu tenho já um pacto, uma aliança, um relacionamento com Ele. Tá bom? Essa é a lógica aqui. Por fim, ó, precisamos desistir de nós mesmos e permitir que Deus haja livremente em nós. Pois quando não podemos mais, Deus pode. Desistir de nós mesmos aqui se refere, claro, não se refere a tirar a própria vida, não é isso, né? Ninguém aqui está falando em desistir da minha vida. Mas estamos falando aqui de desistir das minhas soluções. Desistir do meu caminho, que eu sempre vou achar que é o melhor. Das minhas opiniões. Hoje em dia o povo tem muita opinião, na internet principalmente, né? O povo fica com muita opinião e fica batendo firme nessas opiniões. E às vezes essas opiniões nem são muito baseadas, muito bem baseadas em nada, né? São opiniões apenas porque é a cabeça dele, é o jeito como ele pensa, e não importam os dados, não importam os fatos históricos, o que importa é o quê? É como ele interpreta o mundo, é a relativização de como ele vê o mundo, né? Então, é nesse sentido aqui, desistir das minhas opiniões, desistir das minhas teimosias, desistir do meu modo de enxergar como eu posso ser feliz, porque o nosso coração é volúvel. Jeremias diz que o nosso coração é enganoso. O que me faz feliz hoje, amanhã eu posso amadurecer e perceber que o que me fazia feliz lá atrás era, na verdade, uma imaturidade. Entendeu? Então, quando eu alcanço maturidade cada vez maior, cada vez crescente, eu vou percebendo o quanto eu, na verdade, preciso estar acomodando o meu coração às novas fases da minha vida. Então, desistir de mim mesmo é nesse sentido. Desistir da minha teimosia, desistir daquilo que eu acho que é a minha felicidade, que sem isso eu não consigo ser feliz, né? Isso aí pode ser uma idolatria, como nós já estudamos aqui nessa série, desse livro aqui, Vitória nos Desafios da Vida, tá? Então, desista do seu próprio jeito de levar a vida e aprenda a viver de modo como Deus quer que você viva. É isso que vai trazer vitória em qualquer área da sua vida, tá bom? Então, desista das suas opiniões e permita que Deus haja livremente em você. Pois quando não podemos mais agir, Deus pode nos trazer a vitória. Amém? Muito bem, pastor Aderson, agora a palavra é sua. Estou à sua disposição. Joia, joia. Que legal. Eu estava aqui só fazendo as minhas anotações de algumas coisas que você compartilhou conosco nessa manhã, né? Você fez um recorte aí do Salmo 23, e eu acho que realmente, né, a questão de ter a consciência que Deus nos pastoreia, que Deus caminha conosco. Eu achei essa palavra, né, essa ponderação de uma importância tremenda. Eu vou usar uma palavra, uma frase que é utilizada nos dias de hoje, claro, guardadas as minhas proporções, né? É o gatilho para superar os desafios da vida, né? É entender, não, o Senhor me pastoreia, eu já tenho intimidade com Ele, já caminho com Ele, então Ele vai me pastoreando a cada dia, a cada manhã. E esse foi o primeiro ponto que assim, me chamou muita atenção. Um outro ponto também que você colocou e me chamou a atenção diz respeito aí à dor que nós enfrentamos, né? Muitas das vezes as pessoas não compreendem a dor que nós enfrentamos, talvez não compreendem porque não passaram, talvez não compreendam porque estão insensíveis, talvez não compreendam porque não compreendem mesmo. E o que fazer nessas horas, né?
que fazer diante dessas questões da vida, que também, penso eu, seja também um desafio da vida, né? E eu achei muito bacana, né? Olhar para Deus e até mesmo pedir a Deus, Deus, levanta uma pessoa, me aproxima de alguém que eu possa falar, que eu possa compartilhar. Eu achei muito, muito interessante essa sua colocação, principalmente nos dias de hoje, né? Principalmente nos dias de hoje. Eu achei fantástico. E a questão do desabafo também foi outra. Eu acho que a aula hoje, as aulas têm sido muito produtivas. Eu não sei se alguns irmãos querem fazer algum comentário, nós temos alguns irmãos que estão conectados aí conosco ou querem fazer alguma pergunta. Josimar de Freitas, ele já deve estar no trabalho nessa hora, ele começa assistindo conosco, mas quando dá hora lá de bater o cartão na empresa, ele precisa ir se desconectar, né? Mas que Deus abençoe a vida do Josimar. A Zilmar está conosco, a Dilson Pedro também está conosco, a Ilma também está conosco, a Rosilane Melo está conosco também, a Dora, a nossa irmã Dora também está conosco. Eu não sei se algum irmão tem alguma pergunta, mas eu sei assim, foi fantástica a aula de hoje, né? A questão de superar os desafios da vida, né? Dentre tantas coisas que o irmão mencionou, eu tiro essas questões que eu mencionei ainda há pouco, né? E os gatilhos, né? Que vão nos ajudar aí a dar uma parada, uma ponderada, refletir e seguir em frente, entendendo que Deus é o Deus que nos pastoreia. Vamos lá, vamos encerrar então, já que não temos nenhum comentário, temos pessoas sim assistindo, eu quero dar bom dia para cada uma delas. Eu quero agradecer mais uma vez ao pastor Davis por estar aí conosco, né, nos ensinando, nos fazendo perceber os detalhes da vida à luz do nosso Deus, à luz das Escrituras Sagradas. Eu vou pedir a ele que faça suas considerações finais e logo depois esteja orando por nós. Pode ser, pastor Davis? Claro, pastor Anderson, graças a Deus, né? Lembrando aos irmãos, né, mais uma vez, ó, o livro Vitória nos Desafios da Vida, o que a Bíblia ensina sobre a sua vitória, né? Esse é o texto base dos nossos estudos aqui. Terminamos hoje o capítulo 2, na próxima semana vamos trabalhar o capítulo 3, né? Então você pode fazer contato comigo para saber como adquirir o livro Vitória nos Desafios da Vida. O Salmo 23, né, que nós relembramos hoje, e também temos uma série de lives que já fizemos sobre ele, o livro Revelações Originais do Salmo 23, que tem sido uma bênção já, tem recebido um feedback muito positivo, e você pode recuperar as aulas, as lives antigas do Salmo 23, lá no meu canal do YouTube, tudo organizado na playlist do Salmo 23, tá? Então, ele é bem interessante, você também pode fazer contato para adquirir o livro, eu já tenho alguns exemplares dele aqui, para você comprar diretamente comigo. Tem também esse livro aqui, ó, um livro feito especialmente para mulheres, que eu tenho divulgado também, o livro que eu escrevi, Guardadas pelo Amor, Descobrindo a Inexpugnável Proteção Divina. É um livro devocional, também um livro bem ilustrado, tem bastante ilustrações, né? Um livro bastante tópico também para as irmãs, né? Ele é feito para as irmãs. Minha esposa, inclusive, ela até o marcador que caiu aqui é dela, né? Esse é o exemplar dela. Minha esposa, inclusive, usou esse livro para tratar sobre algumas questões dela com respeito à proteção, né? Como Deus protege as mulheres cristãs que têm um relacionamento com ele em várias áreas da vida, área emocional, área de relacionamentos, na família, no trabalho, enfim, né? Então, várias áreas da vida, a gente trata aqui a questão da proteção divina para mulheres. É um livro escrito para mulheres, tá? Então, Guardadas pelo Amor, você também pode fazer contato
e adquirir o seu exemplar. Você que é mulher vai gostar bastante. Minha esposa usou esse livro aqui nas suas devocionais à noite e ela aproveitou bastante, tá bom? Durante o período que ela usou o livro como devocional. Então, se você quiser qualquer um dos meus livros, você pode fazer contato pelo WhatsApp 021 aqui no Rio de Janeiro, 998-58-5402. 021-998-58-5402. Então, eu vou te enviar, eu posso enviar para você um link com todos os meus livros, os mais importantes ali, já é todo classificado, e você vai clicando no que você quer. Ah, eu quero um livro tal, um e-book, Amazon. Então, você clica lá no link do e-book Amazon e você vai direto para poder acessar. Ah, eu quero comprar impresso. Então, você clica no link do impresso e você vai ver ali como comprar o livro impresso, tá bom? Então, é isso. Eu quero agradecer a você pela sua atenção e vamos fazer a nossa oração final. Logo após a oração, o pastor Anderson volta para o encerramento geral, tá bom? Muito bem, Pai, nós te exaltamos, porque estamos em tua presença nessa manhã. Agradecemos a ti pelas bênçãos de mais um estudo bíblico feito, o modo como o Senhor cuida de nós, como nosso pastor pessoal, como nosso pastor comunitário também, e as bênçãos que o Senhor nos dá em todas as áreas de revelação do Senhor na nossa vida. Nós te agradecemos, nós te exaltamos, e nós pedimos a ti, ó Deus, nos abençoe em tudo. Cuida de nós, ó Pai, como o Senhor já tem feito até agora. E se há algum irmão aqui que luta com alguma dor, com alguma situação difícil na vida, algum desafio na área emocional, espiritual, na área familiar, algum desafio financeiro, ó Pai, com o desemprego que está tão alto em nosso país e aumentou ainda mais esse ano, pedimos a tua misericórdia, pedimos a tua graça, pedimos que o Senhor fortaleça a vida desse meu irmão, dessa minha irmã, para que, seja qual for a área da sua luta, que esse meu irmão, que essa minha irmã tenha forças em ti e confiança suficiente no Senhor para superar o desafio que está enfrentando. Então, dê vitórias, ó Pai, a esses meus irmãos nos desafios que eles estão enfrentando em suas vidas. Assim eu te peço essas bênçãos em nome de Jesus, hoje e para sempre. Amém e amém. Muito bem. Aqui estamos encerrando aí o nosso dia de estudo. Que Deus abençoe sua vida, que Deus abençoe sua casa. Pastor Davidson, mais uma vez agradeço. Semana que vem, se Deus quiser, estaremos juntos aqui na próxima quarta-feira, continuando o estudo de desafios na vida, superando os desafios da vida. E eu tenho certeza que Deus tem muito a nos ensinar, tem muito a nos esclarecer, tá bom? Shalom, Pastor Davidson. Shalom. Shalom, shalom a todos. Deus abençoe. Muito bem, agora eu gostaria de ver a sua participação. Entre em contato comigo. Compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Bignon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.